Bem-vinda, galera! Tá no ar mais um Som de Papo Junino, o nosso último programa dessa temporada gostosa do especial de São João, aqui da TV Com Brasil para todo o país. O nosso Som de Papo Junino feito especialmente para você que está aí em casa, nesse momento difícil que a gente está passando, mas as dificuldades a gente vai deixar um pouquinho de lado, porque hoje é momento de a gente falar apenas de alegria. Afinal, é São João no Brasil, para você, de qualquer canto dele, acompanhar com a gente, com grandes bandas, grandes nomes que vão passar por aqui hoje, fazendo você arrastar o pé junto com sua família em casa. E já sabe, registre tudo. Bate a selfie aí, você comendo, você assistindo a TV, e marca a gente lá, hashtag Som de Papo, hashtag ComBrasilTV, e mostra pra gente como está sendo essa noite de São João. Falando em noite de São João, é hora da gente curtir uma boa música. Falou em boa música? A gente não pode deixar de ficar lá no final, não. A gente tem que começar na Estaca Zero. Estaca Zero, essa banda que emplacou vários sucessos. Meu querido amigo Léo Macedo. Léo, a gente quer conhecer um pouco mais de como é que foi essa trajetória da Estaca Zero. E, é claro, canta pra gente, porque hoje é noite de São João. Toma, Estaca Zero! Fala, minha gente, aqui Léo Estaca Zero falando. Quero dizer que é um prazer enorme estar fazendo parte desse projeto do meu amigo Gilberto Romano. Vamos falar hoje aqui sobre Estaca Zero, sobre forró, sobre São João, tá bom? Para começar, quero tocar uma música, a primeira música que fez sucesso da banda Estaca Zero, música Encosta Neu. Se liga aí. Encosta neu, dá um cheiro, deixa doer. Encosta neu, dá um cheiro. Simbora! Como é bom te ver, ó menina bela do coração. Como é bom sonhar. Eu tô pegando em minha mão, me levando pra outro lugar. A gente se ama, a gente se ama. Encosta nele, dá um cheiro. Seu corpo no meu corpo deixa doido. Encosta nele, dá um cheiro. Seu corpo no meu corpo deixa doido. Encosta nele, dá um cheiro meu. Seu corpo no meu corpo deixa doido. Eita, coisa boa. Vamos embora. Vamos lá, fala um pouquinho agora quando a banda foi criada, né? O início da banda, o porquê do nome talvez, se quiser. Ok. Vamos lá, a banda Estaca Zero foi criada em 2001. Na verdade, eu vinha de uma outra banda, a banda Colher de Pau, uma banda que eu tinha começado com meus primos e amigos, uma banda que surgiu sem pretensões profissionais. A gente começou numa brincadeira, éramos muito jovens, universitários, a gente tocava mais para entrar nas festas, mais para beber de graça. Então, essa foi a banda Colher de Pau, que após 6 anos eu senti a necessidade realmente de começar um novo trabalho, agora sim, com um objetivo profissional, que aí foi a Estaca Zero. Começamos em 2001, né? Ano que vem, em 2021, a gente faz 20 anos de estrada, e um trabalho que me trouxe muita felicidade, muita realização profissional. Eu não imaginava nunca assim que ia viver de música, e o forró ele me escolheu, né? Não digo nem que eu escolhi o forró me escolheu. Foi sem muito planejamento que eu me transformei assim num artista desse segmento que eu sou apaixonado, que é uma música essencialmente brasileira, nordestina, e eu me orgulho muito, né, de fazer parte hoje do cenário musical do forró no Brasil. Uma banda já com 20 anos, com vários sucessos e uma legião de seguidores, e inclusive muitas bandas e artistas que começaram os seus projetos influenciados pela banda Estaca Zero, muitas pessoas que passaram a gostar de forró ouvindo o trabalho da Estaca Zero. Então eu fico muito feliz com isso. Então eu vou tocar uma música aqui do nosso primeiro CD, a primeira que eu toquei foi Encosta Neu, agora vamos uma música aqui que deu nome ao nosso primeiro disco, Botando o Pé na Estrada. Voltando a Estaca Zero. Opa! Levando a sanfona. Comigo. Lá no pé de serra tem, canta
Assim como essa música, Botando o Pé na Estrada, nós tivemos a felicidade de emplacar, eu diria, várias músicas. Nossos 2 primeiros discos foram assim muito marcantes. A banda logo que surgiu, ela ganhou espaço no cenário, né, do forró, da música baiana, eu diria, com os 2 primeiros CDs. Então, essas 2 músicas que eu já toquei, Costa Neio, Botando o Pé na Estrada, daí se seguiram Sapatilha 37, Janaína. No segundo disco, a gente conseguiu fazer um grande sucesso com a música Lua Minha, né, a música que dá nome ao CD. O CD Lua Minha veio com De Frente pro Mar, Aldeia, né, Algo Especial, Inovação, né? Foi um disco assim que eu fiquei muito feliz, talvez o melhor disco da carreira da Estaca Zero. E é uma felicidade muito grande você poder fazer nos shows, né? A maior parte do repertório ser de músicas próprias da banda. Claro que a gente está sempre fazendo homenagens aos grandes nomes do forró, da música nordestina, né? Flávio José, Alceu Valença, Geraldo Azevedo, Dorival Dantas e nosso eterno rei também, Luiz Gonzaga. A gente sempre, ainda mais no período junino, né? A gente traz no repertório muitas homenagens, aliás, são tantos clássicos, né? Que o Luiz Gonzaga nos deixou. É difícil até falar de São João sem falar de Luiz Gonzaga, né? Ele foi o grande representante, né, da cultura nordestina, que o São João é o momento mais marcante da cultura nordestina. Então, Luiz Gonzaga é o nosso eterno e grande representante. Então, eu fico muito feliz, o show da Estaca Zero agrada a muitas idades, a todas as idades, classes sociais, porque, né, as pessoas relembram os sucessos antigos de músicas que a gente toca, que tem 50 anos de feitas, né? Músicas de Luiz Gonzaga, que até hoje são músicas eternas, são verdadeiros hinos da cultura nordestina. Até hoje a gente toca nos shows e ninguém fica parado. Isso aí é muito gratificante. E poder tocar nossas músicas junto com essas músicas, né, que são tão importantes para a cultura, a gente fica muito feliz. E também a gente, em muitas ocasiões, vê outras bandas, outros artistas tocando nossas músicas. Então, vou tocar uma aqui agora, já que eu falei aqui, Lua Minha, uma música que realmente a gente não pode deixar de tocar no show. Se a gente não tocar, dá briga. Lua minha, ilumina a noite do litoral. Lua minha, serei minguante quando você se for. Puxa fora, Estaca Zero. Cheguei, chovia, eu não sabia, tinha alguém a esperar. Sorria, sorriso doce que faz apaixonar. Em menos de um segundo a minha vida mudou. Sempre fui, porém não sei mais quem sou. Se ela me quiser, com certeza não vou mais alugar. Misturar exatamente com mulher. Olhar que mata, mas sem querer. A beleza nata que conforme pelo jeito bom. Lua minha, que ilumina a noite do litoral. Lua minha, te ver todinha numa luz se topa. Lua minha, te ver crescente nova, cheia de amor. Lua minha, cima, serei minguante quando você se for. Ao longo desses quase 20 anos, né, de carreira, eu tenho assim também muito orgulho de dizer que eu já rodei essa Bahia inteira, né, além de outros estados que a Estaca Zero já teve presente, Sergipe, Pernambuco, Distrito Federal, Brasília já fomos muito, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, né, nós levamos o forró daqui da Bahia para esses estados. E aqui na Bahia nossa presença é realmente maciça. Todo ano a gente faz uma turnê, a gente chama de turnê junina, né? Começamos em maio, acabamos em julho, praticamente 2 meses na estrada direto. E é muito gostoso poder estar visitando muitas cidades. Tem alguns lugares que eu já me sinto em casa, como Amargosa, por exemplo, Cachoeira, Cruz das Almas, Santo Antônio de Jesus, Ibicuí, Senhor do Bonfim, né? Cidades que realmente são muito tradicionais no São João e a gente rotineiramente está passando por elas, né? Jequié, Vitória da Conquista, Lagoinhas, Feira de Santana, né?
Taberaba. Espero não estar aqui, assim, não vai dar para falar todas aqui, né? São muitas cidades, centenas de cidades. E esse ano, a gente realmente está com esse ano, né, essa situação toda que o mundo está vivendo. Com certeza, isso vai fazer muita falta para mim, passar um ano sem dar esse rolê, vamos dizer assim, esse rolê pela Bahia. Né, Léo? Esse ano a gente está impedido, todo mundo sabe, a situação que a gente está vivendo. Vamos passar, né, um ano sem viajar, porém sem São João. Aliás, porém com São João. A gente vai fazer o São João diferente esse ano, São João em casa. Nós vamos transmitir várias lives durante o mês de junho. E para que todo mundo em casa, né, se sinta acariciado, né, com o São João. Né? Não dá para passar em branco totalmente. Então em casa as pessoas podem colocar a roupa quadriculada, fazer sua ceia de São João, né, com a canjica, o milho, o amendoim cozido, o bolo, a laranja, tudo isso vai estar presente nas casas. E o forró, é claro, que vai animar toda essa festa. Uma oportunidade das famílias mostrarem para as crianças a essência do São João, né? O que é exatamente o São João, que, sei lá, ao longo dos anos se perdeu um pouco, né? A festa ficou tão grande, né? A farra, os shows nas praças ficaram tão grandes, outros movimentos musicais invadiram o São João. Então esse ano é o ano de realmente mostrar a essência para a juventude que está aí e fazer um São João interno, né, na alma de cada um, refletir sobre a importância da nossa cultura. E é isso aí. E eu desejo para todo mundo um feliz São João 2020, de uma maneira diferente, porém com alegria, com muita curtição dentro de casa, tá certo? Vamos finalizar. Fale aí agora, acompanha o São João da Estaca Zero, segue a gente nas redes sociais, aí você fala Banda Estaca Zero ou Léo Estaca Zero, porque se mudar, nego procurando os dois. Ok. Tá bom? E você pode acompanhar nossas lives, é claro, no nosso canal do YouTube, YouTube/Léo Estaca Zero, no Instagram, Léo Estaca Zero, Banda Estaca Zero, todas as nossas redes sociais, nas plataformas também você pode curtir todas as nossas músicas, tá bom? Tá tudo aí pra você. Vamos embora, de frente pro mar. 3, 4. Já comi, tem coisa melhor nesse mundo do que beijar você. Não posso ficar sem beijo no mar, um dia vou ter. Seu carinho perigoso, gostoso, todinho pra mim. Na fazenda, na areia, toda sumidade. Galera de casa, como eu havia prometido, homenagem tem que ser feita e homenagem tem que ser especial para quem é especial. E sabe quem é especial nesse programa? Sou eu? São vocês. Vocês que ajudaram a construir, sugerindo atrações, sugerindo músicas, e nós formatamos o nosso Som de Papo Junino, esse especial de São João aqui na TV Com Brasil, feito, direcionado para quem? Para vocês. E como eu tinha dito, vou homenagear cada região do país. Começando com essa região que é responsável pela expansão do nosso forró pelo Brasil e pelo mundo. É o Nordeste. Sou nordestino, tenho muito orgulho disso. Nosso povo guerreiro, nosso povo batalhador. E mandando um beijo e um abraço, mesmo que à distância. Sintam-se abraçados, beijados. Todos vocês da Bahia, de Sergipe, de Alagoas, da Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará,
Maranhão e Piauí. Essa linda extensão do nosso território brasileiro, onde a gente alavanca cada vez mais a nossa cultura, com artistas, compositores, músicos, uma gama de produtores, vocês que são sucesso na nossa história do São João. Não podia deixar de homenagear a todos vocês. No próximo bloco tem mais homenagens. Falando de Nordeste, a gente não pode esquecer do nosso estado do Pernambuco. Pernambuco, aonde no município de Arco Verde, lançou uma banda que tem uma trajetória muito bonita, chegando perto já dos seus 25 anos, completando bodas, e vocês vão curtir, vão dançar muito ao som, sabe de quem? Noda de Caju. É com vocês, galera. Pra vocês. Um rosado de diamantes com um brilho angelical. Canta comigo, vai. Um nobre castelo inglês, a rainha e o rei, um amor sem fim. Eu vou ter amor agora, pronta pra te amar. Aprendi quando vi a solidão me acorrentar. Aqui eu sempre fui feliz. Seus olhos são os meus dois rubins. Seus olhos são os meus. Quero ver a galera cantando comigo. Quando estava por um fio, consultei o Gwen Luiz, ajustei os meus ponteiros, minha cabeça ergui, coloquei os pés no chão, adestrei meu coração pra te amar sempre. Eu vou ter amor agora, pronta pra te amar. Aprendi quando vi a solidão me acorrentar. Aqui eu sempre fui feliz. Seus olhos são os meus. Ainda é tempo pra recomeçar, meu bem. Aqueles erros do passado apaguei pra te amar sem fim, pra te fazer feliz. Eu vou ter amor agora, pronta pra amar vocês. Aprendi quando vivia solidão. Aqui eu sempre fui feliz. Seus olhos são os meus. Oh, seus olhos são os meus. Oh, a saxofonista mais linda de vovó Leidiane. Minha banda nova. E essa música que eu vou cantar agora foi sucesso e hino de todo o Brasil, que todo mundo conhece. E essa é pra vocês com muito carinho. Deixa disso, eu nasci pra te amar. Você sabe muito bem que eu vou voltar. Se a saudade de quem ama de que eu sou, vou sentir o mesmo sol em mim também. Eu sempre que canto essa música, eu fico emocionada. E essa música é pra vocês com muito carinho. Cadê o grito da minha galera de Petrolina? Vocês vão cantar comigo? Joga a mão pro céu. Eu sobrevivo desse amor. Não tem como disfarçar.
Basta olhar o céu azul e dizer: Baby, I love you. Consigo ouvir essa substituição aos poucos te deixar na solidão. O que falta está dentro de você, é só um pouco de fé. Eu quero vir perto da linda, cantar comigo e a galera vai. Eu sobrevivo de... Não tem como disfarçar. O paraíso é uma flor. As meninas dos homens apaixonados e dizer